se ativa é quando você é proativo e você age sem que ninguém peça. Te peça. Sem que ninguém precise ficar lá te cutucando. Exatamente. Então, iniciativa é o que nós temos que ter perante algumas coisas, algumas situações que acontecem na vida da gente. Na página 20 e na página 21 do Líder, tem algumas atividades falando sobre o alerta sábio. O que é o alerta sábio? O alerta sábio é quando eu sei agir em algumas situações sem que ninguém precise me avisar e me chamar. Isso é ter iniciativa. Quando você está vendo algum problema, um amigo está triste, está chorando, ele precisa chegar até você e falar: puxa, estou tão triste. Não, quando você tem iniciativa, você consegue ver que seu amigo hoje não está legal. Você consegue ver quando um amigo joga um papel no chão, né? E você vai lá com iniciativa, pega o papel e joga no lixo. Essa é uma ideia muito interessante e é uma atividade para vocês fazerem na página 20 e 21. Vocês vão responder se você já tomou uma iniciativa, como foi? Aí tem um exemplo aqui, como você pode mostrar iniciativa nesta semana sua? Escreva para a tia Dani e para a tia Miele na página 21, responda. Que iniciativa você já tomou na sua vida que ajudou alguém? E esta semana você foi proativo? Você teve alguma iniciativa? Ah, você arrumou a cama sem que a mamãe pedisse? Você lavou a louça, tirou um copo de leite em cima da mesa? Ou fez uma boa ação? Responda pra gente aí, galerinha. Um beijo. Só lembrando, peguem um caderno de vocês e façam uma lista de iniciativas que vocês têm. Boa, tia, né, tia Dani? Pode ser num... Pode colocar uma lista, vocês podem escrever frases, né, tia Dani? Frases. Se vocês quiserem, pode usar o diagrama de Lotus, que vocês já conhecem, para escrever, para fazer. Quando eu sou proativa, quando eu tenho iniciativa. Essa semana, olha, eu tenho uma irmãzinha bebê e ela chorou. Eu fui lá tentar acalmá-la sem que minha mãe precisasse me pedir. Eu brinquei com ela, eu ajudei minha mãe a lavar uma louça, secar a louça. Iniciativas que vocês estão tendo dentro de casa nesse momento. Exatamente. Tá bom? Certinho, galerinha? Um beijo e até a próxima!